Vê meu sanduíche, por favor. O de sempre? O de sempre, só pra variar. E aí, Gisele? Tudo bem? Tudo bem. Não quer sentar? Não, eu vou comendo pelo caminho. Essa torta aqui é de quê? É de espinafre. E aquela ali é de palmito. Ah, me dá um pedaço das duas, por favor. Embrulhe que eu vou levar. Tá cheia de fome, Gisele. Amarro, besteira. Comida mesmo, nem ligo. Pronto? Uhum. Marca na minha conta, tá? Tchau, gente. Tchau. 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 Que essa menina come pela madrugada. E não engorda. Bom, também faz 2 horas de dança todos os dias, né? Contesta tudo. Não obedece, não obedece ao pai. Ela pensa que é adulta. Você pensa que ela é criança. Adolescente, Ana. Já vou falar? Claro, né? Eu já fui adolescente. São todos iguais e todos diferentes. Tem que saber como lidar com um e com o outro. Ah, não sei se eu vou ter paciência pra isso, não. Mas tem que ter. É sua filha. Vai fazer o quê? Vai largar? Toma um café? Claro, tomo sim. Por favor. Hoje à noite, onde só vai ter gente bacana, tem que se arrumar, tem que se dar um trato. Você vai remoçar, vai ficar mais bonita. Eu não gosto de me enfeitar. É claro que você gosta, você sempre foi vaidosa. Depois que casou é que relaxou. Agora fica quieta aí, o Jean vai te arrumar tudo de novo. Olha só o que você fez. Tava tão bonita. Marta! Eu vou largar a mão de você de vez. E você não vai poder contar comigo mais pra nada. Você resolve. Tudo bem. Pode arrumar. Dá um jeito nisso de novo, Jean. Por favor.